vermelho coração. Amigos do Agora Parintins, estamos aqui na Cidade Garantido, no Curral Lindolfo Monte Verde, onde nós vamos acompanhar o primeiro momento da Festa da Alvorada. É claro, a parte do show musical, a presença dos itens, enfim, e é claro, a participação da galera vermelha e branca. E você vai ser o nosso convidado especial para fazer parte dessa super festa. Eu te convido agora, nesse momento, vem! Vamos balançar, meu povo! Arquibancada chama os camisa encarnada. Vai balançar a multidão, arquibancada enlouquecer, a ilha toda vermelha. Essa arena vai ferver. Ouço ao longe o tambor. Ei, clima de muita festa, é claro. Eu estou aqui com ele, o grande anfitrião da noite, presidente Adelson Buquerque. Presidente, mais uma vez, uma grande festa para a nação vermelha e branca, e isso só é a primeira parte. Exatamente. O torcedor encarnado, ele vive esse momento. A Alvorada é um dos momentos mais deliciosos que o torcedor do Garantido vive. Então, nós preparamos uma festa muito especial para todo mundo. Agora, presidente, o clima está tão quente que nem a chuva atrapalhou. Nunca vai atrapalhar, até porque essa chuva só veio para dar uma resfriada no clima do corpo humano. Mas logo surge a expectativa de festa, de animação, e já está todo mundo em festa novamente. É por isso que sempre ganha! Mostrar que o Boi Bumbá é uma mistura de culturas, aqui é prova viva. Eu estou aqui com o seu Luiz Pacheco, que é presidente da Escola de Samba da Aparecida, e é claro, veio também prestigiar o Boi Bumbá Garantido na sua alvorada. Tá gostando da festa? Maravilhosa. Estão de parabéns, presidente Adelso, toda a sua equipe, toda a sua diretoria. É uma nova roupagem, uma nova mudança de pensamento. Uma administração bem feita. Eu acho que estão no caminho certo. Para vocês saberem que o Garantido realmente é paixão, olha aqui o ex-presidente Telo Pinto, que não abandona esse boi por nada. Presidente, gostando da festa e, é claro, prestigiando. Festa maravilhosa, o Garantido tem isso, tem essa emoção, tem essa força toda, tem essa nação encarnada que impulsiona qualquer diretoria a fazer sempre mais. O Garantido é essa paixão toda, essa emoção de ser Garantido. Estou aqui, sou Garantido, continuarei sendo Garantido e sempre vou estar presente nos eventos do boi. E se Deus quiser, o Bumbá vai estar na batucada brincando com o meu boi. Thank you.
nesse momento, emoção em dose dupla. Eu estou aqui com essa dupla, com esses irmãos que vieram pra fazer sensação aqui no Boi Bubá Garantido. Compositor Ademar Azevedo e o nosso artista Rogério Azevedo. Ademar, a sua toada foi frenética, fez um frisson imenso, vai tremer, o chão vai tremer. Da onde veio essa inspiração? É verdade, Danilo, o chão vai tremer. Veio inspiração da batucada do Garantido e da nação vermelha e branca, que quando entra no bumbódromo o chão treme. Então a inspiração veio daí. É uma parceria com o Maurício Filho e o Garantido também, que tem essa força, essa emoção. É, o Garantido é a vida, é a alma de todo, qualquer um compositor. Agora eu vou chegar aqui com o Rogério. Rogério, e aí de onde que surgiu toda essa ideia para deixar a cidade Garantido totalmente modificada? Com certeza, né? Primeiro a gente agradece a Deus, né, pela essa oportunidade de fazer esse grande cenário. Com certeza agora temos na parte de execução já nosso novo trabalho de arena, né? E quero agradecer também toda a minha equipe, né, que trabalhou, se empenhou nesse grande palco. E tá aí, né, o resultado, trabalhando com amor, com carinho. E com certeza é rumo ao tri. Somos de garra! Somos de fibra! Garantida é nossa vida! Garantida é o nosso amor! Vamos cantar, galera encarnada! Sou da galera encarnada, força que vem da alma. Vamos vibrar e cantar, já vai rufar o tambor. Foi garantido, é vida, é coração, é amor. Galera vermelha e branca, terminou a primeira parte da festa da Alvorada. Os torcedores já estão começando a se dirigir para a grande concentração para ganhar as ruas de Parintins. E é claro, você vai acompanhar tudo daqui a pouquinho, porque nós vamos dar uma pausa e já já voltamos com a festa da Alvorada!